A Arte e a Cultura tem um programa semanal na TVE. Venha percorrer o interior da Bahia com a gente e apreciar a cultura popular, o teatro, a dança, a literatura, a música. Todas as linguagens artísticas têm espaço no Bem Bahia. Fale no Bonde da Cultura, quinta às 10 da noite, horários alternativos, sexta às 7 da noite e domingo às 6:30 da noite. TVE é sua, é nossa, é da Bahia. Opiniões, atualidades e debates relevantes com entrevistados nordestinos e nacionais. Eu acho que a melhor maneira que tem, sabe qual é? Essa aqui, ó, de conversar publicamente, tratar desses assuntos publicamente. A gente não pode esperar essa geração futura para mudar alguma coisa, porque a gente tem que mudar, a nossa geração. Giro Nordeste, ao vivo e com a participação de jornalistas em diversos estados. Como ver essas grandes ondas de imigração? Olhar mais profundo, né? Toda terça, sempre às 7 da noite. Vem cá, quer andar sempre atualizado sobre o que acontece na Bahia? Então vem comigo para o TVE Revista, com notícias, serviços, cultura, lazer e muito mais. Sempre de segunda a sexta-feira, ao meio-dia. TVE, é sua, é da Bahia. Informação, apuração e um olhar atento para o que acontece no dia a dia da Bahia. TVE Notícias, um jornal com foco no conteúdo e feito de forma leve para deixar você muito bem informado. De segunda a sexta, às 6:30 da noite. TVE, é sua, é da Bahia. TVE Esporte, o programa que deixa você atualizado sobre o cenário esportivo da Bahia. Com reportagens. Não dá para entregar nem uma pontinha da estratégia para o adversário em jogo decisivo. O empate por 1-1 aqui na Arena Valfredão foi o retrato de um jogo intenso. E a torcida está confiante. Convidados especiais. E a gente está no mercado buscando, como eu bem coloquei aqui. E muita informação sobre competições, torneios e atletas profissionais e amadores. TVE Esporte, toda segunda às 7 da noite. TVE é sua, é da Bahia. Em lançamento do edital Bahia na Tela, Reggae Resistência, um filme de Cecília Amado e Pablo Oliveira. Foi na casa de Nego, que Nego ouvia Bob Marley, tomei um chá de Bob Marley na casa de Nego, de manhã, de tarde, de noite. Eu fiquei lá 30 dias ouvindo Bob Marley o tempo todo. Navegue na cena reggae baiana. Quarta, 7 da noite, no Cine Mesa Glauber Rocha. Ingressos gratuitos. A Arte e a Cultura tem um programa semanal na TVE. Venha percorrer o interior da Bahia com a gente e apreciar a cultura popular, o teatro, a dança, a literatura, a música. Todas as linguagens artísticas têm espaço no Bem Bahia. Fale no Bonde da Cultura, quinta às 10 da noite, horários alternativos, sexta às 7 da noite e domingo às 6:30 da noite. TVE, é sua, é nossa, é da Bahia.
Opiniões, atualidades e debates relevantes com entrevistados nordestinos e nacionais. Eu acho que a melhor maneira que tem, sabe qual é? Essa aqui, ó, de conversar publicamente, tratar desses assuntos publicamente. A gente não pode esperar essa geração futura para mudar alguma coisa, porque a gente tem que mudar, a nossa geração. Giro Nordeste, ao vivo e com a participação de jornalistas em diversos estados. Como ver essas grandes ondas de imigração? Um olhar mais profundo, né? Toda terça, sempre às 7 da noite. Vem cá, quer andar sempre atualizado sobre o que acontece na Bahia? Então vem comigo pro TVE Revista, com notícias, serviços, cultura, lazer e muito mais. Sempre de segunda a sexta-feira, ao meio-dia. TVE, é sua, é da Bahia. Informação, apuração e um olhar atento para o que acontece no dia a dia da Bahia. TVE Notícias, um jornal com foco no conteúdo e feito de forma leve para deixar você muito bem informado. De segunda a sexta, às 6h30 da noite. TVE, é sua, é da Bahia. TVE Esporte, o programa que deixa você atualizado sobre o cenário esportivo da Bahia. Com reportagens. Não dá para entregar nem uma pontinha da estratégia para o adversário em jogo decisivo. O empate por 1-1 aqui na Arena Valfredão foi o retrato de um jogo intenso. E a torcida está confiante. Convidados especiais. E a gente está no mercado buscando, como eu bem coloquei aqui. E muita informação sobre competições, torneios e atletas profissionais e amadores. TVE Esporte, toda segunda às 7 da noite. TVE é sua, é da Bahia. Em lançamento do edital Bahia na Tela. Reg Resistência, um filme de Cecília Amado e Pablo Oliveira. Foi na casa de Nego, que Nego ouvia Bob Marley. Tomei um chá de Bob Marley na casa de Nego, de manhã, de tarde, de noite. Eu fiquei lá 30 dias ouvindo Bob Marley o tempo todo. Navegue na cena reggae baiana. Quarta, 7 da noite, no Cine Mesa Glauber Rocha. Ingressos gratuitos. A Cultura tem um programa semanal na TVE. Venha percorrer o interior da Bahia com a gente e apreciar a cultura popular, o teatro, a dança, a literatura, a música. Todas as linguagens artísticas têm espaço no Bem Bahia. Fale no Bonde da Cultura, quinta às 10 da noite, horários alternativos, sexta às 7 da noite e domingo às 6h30 da noite. TVE, é sua, é nossa, é da Bahia. Opiniões, atualidades e debates relevantes com entrevistados nordestinos e nacionais. Eu acho que a melhor maneira que tem, sabe qual é? Essa aqui, ó, de conversar publicamente, tratar desses assuntos publicamente. A gente não pode esperar essa geração futura para mudar alguma coisa, porque a gente tem que mudar, a nossa geração. Giro Nordeste, ao vivo e com a participação de jornalistas em diversos estados. Como ver essas grandes ondas de imigração? Um olhar mais profundo, né? Toda terça, sempre às 7 da noite. Vem cá, quer andar sempre atualizado sobre o que acontece na Bahia? Então vem comigo pro TVE Revista, com notícias, serviços, cultura, lazer e muito mais. Sempre de segunda a sexta-feira, ao meio-dia. TVE, é sua, é da Bahia. Informação, apuração e um olhar atento para o que acontece no dia a dia da Bahia.
TVE Notícias, um jornal com foco no conteúdo e feito de forma leve para deixar você muito bem informado. De segunda a sexta, às 18h30 da noite. TVE, é sua. Geraldo Júnior. Prazer inteiro aqui ao meu lado. Peço que venha compor a mesa o magnífico reitor da Universidade Federal da Bahia, Paulo Miguês. Peço também que venha compor a mesa a excelentíssima secretária da CEPROME, a doutora Ângela Guimarães. Por fim, peço que venha compor a mesa sua excelência, reverendíssima, venerável Mãe Ângela do Terreiro. Quero registrar a presença de algumas autoridades, são muitas os que estão aqui, pessoas queridas e autoridades as mais respeitáveis, não é? Mas eu vou começar citando o meu amigo Major Luiz Marcelo Rego Pita, que no ato representa o coronel comandante da Polícia Militar, Paulo Azevedo Coutinho. Quero também citar uma querida amiga, a deputada Olívia Santana. A minha também muito querida amiga e parceira de luta, conselheira, a promotora Olívia Santana. Meus amigos, estou vendo aqui grandes amigos e parceiros, não é? Temos aqui o presidente da Fundação Gregório de Matos, não é? O Fernando Guerreiro. Temos aqui, entre outras pessoas de destaque, o presidente da ABI, Ernesto Marques, uma pessoa maravilhosa. Bom, e eu sei que há muitas outras pessoas respeitáveis, autoridades queridas, não dá para citar todo mundo, sintam-se todos incorporados a essa mesa, pelo menos, não é? Espiritualmente. Eu peço agora às acadêmicas Heloísa Prazeres, Evelina Roisel e Edilene Matos, que vão buscar a nossa nova acadêmica, Maria Betânia Teles Viana Veloso. Neste momento, eu peço à nova acadêmica, não é, que venha tomar posse. Meu Deus! Meu Deus! Abraço pra cá. Aqui, ó. Aqui, ó. De frente pra cá. De frente pra cá.
Prezadas autoridades que compõem esta mesa, junto comigo, para minha grande honra, confrades e confreiras, demais autoridades presentes, amigas e amigos, familiares da nossa querida Maria Bethânia. Este é um ritual singelo que temos, um protocolo antigo, não é? Mais que centenário, e um momento de júbilo, um momento também muito sério. Eu quero agora, eu tenho a honra de pedir à nova acadêmica que se dirija à tribuna para fazer seu primeiro pronunciamento como titular da cadeira 18 e como membro da nossa Academia de Letras da Bahia. Por favor, Maria Bethânia. Teste, 1, 2. Cantora, sabe fazer teste de voz, de microfone. Tá bem mesmo o volume, tudo certo? Posso começar? Posso, senhor presidente. Tá baixo. À vontade. Alô, 1, 2, 3. Ainda com o resto de resfriado que me tirou dos meus compromissos, mas fiz um esforço e estou aqui honradíssima nessa noite. Minha mãe me deu ao mundo de maneira singular, me dizendo uma sentença, para eu sempre pedir licença, mas nunca deixar de entrar. Entro nessa academia, nessa centenária Academia de Letras da Bahia, pelo trabalho que faço com a música e com a literatura, com a palavra. Assim, o meu agradecimento, em primeiro lugar, é para os autores, poetas, escritores, de modo geral, aos senhores. Meu agradecimento especial ao senhor presidente Ordep Serra, Trindade Serra, ao senhor vice-presidente Marcos Vinícius Rodrigues, à senhora primeira secretária Heloísa Prazeres e à senhora segunda secretária Lia Robato. Agradeço ainda aos senhores diretores da biblioteca, do arquivo, bem como os demais senhores diretores e conselheiros.
Se hoje sou acolhida nesta casa, devo isso em primeiro lugar à indicação do meu nome por um grupo de acadêmicos que teve à frente o professor da Universidade Federal da Bahia e compositor Paulo Costa Lima. A todos eles, a minha gratidão. Meu agradecimento vai ainda para as autoridades todas presentes. Acima de tudo, a autoridade máxima da Bahia, o glorioso Senhor do Bonfim. Mas, de modo muito particular, quero assinalar minha gratidão aos meus familiares. Agradeço ao Ilê e a Omin Axé Iamacê, a Ialorixá Mãe Carmen, hoje aqui representada por Mãe Ângela e a Kekeré, e sua neta Leilinha, e o Elé Machó Carlos Ferreira. Agradeço ao poeta, professor e amigo querido Eucanaã Ferraz, que me orientou nesse discurso de posse. Agradeço a todos, colegas de trabalho, jornalistas, amigos que tenho feito ao longo da minha vida. Por fim, a todos que aqui estão, eu agradeço a partilha neste dia de festa. A cadeira 18, que agora tenho a honra e a alegria de ocupar, conta muitas histórias. São histórias fortes de guerreiros. A vastidão biográfica dos meus antecessores ocuparia páginas e páginas. Pesquisa e ânimo historiográfico. Tamanho empreendimento não cabe nesta hora e, sobretudo, tal esforço não caberia a um ocupante que chega aqui pelos caminhos da música popular, e não da universidade ou dos meios intelectuais. Porém, a fim de cumprir com deferência e satisfação as regras deste ritual de posse, dividirei com os senhores os traços biográficos que mais me cativaram na vida e na obra dos meus antecessores. O patrono da cadeira 18 é Zacarias de Góes e Vasconcelos, que veio à luz no litoral baiano, em Valença, de família tradicional e bem estabelecida, fez seus estudos no Liceu da cidade de Salvador, diplomou-se em Leis pela Faculdade de Direito de Olinda, em 1837, e 3 anos depois passou a fazer parte de seu corpo docente, sendo considerado por todos um professor brilhante. Em 1844, o diretor da instituição, Dom Tomás de Noronha, referiu-se a Góes e Vasconcelos com as seguintes palavras: moço só na idade e no gosto natural de brilhar. Pelo seu abalizado talento, pela clareza e facilidade da sua expressão, certo prova da sua inteligência, pela dignidade das suas maneiras e comportamento, pelos seus princípios excelentes, seu talento acabou por levá-lo à política, chegando ele a governar como presidente as províncias do Paraná, do Piauí e de Sergipe. A vida pública de Zacarias Góes e Vasconcelos foi extensa e marcada por muitos acontecimentos importantes. Cabe aqui destacar, no entanto, que como político era visto como severo e que seus contemporâneos lhe distinguiam, sobretudo, como indivíduo de inteligência superior, de honra imaculada e rigidez de princípios incomum. Penso que tais qualidades emprestam à cadeira 18 um brilho singular. Seu patrono foi um defensor da melhor administração dos bens coletivos, num país onde os homens públicos, nos tempos do Império como nos dias de hoje, não raro abandonam facilmente o sentimento de dever que deles espera a sociedade. O fundador da cadeira 18 foi um baiano de Salvador, o célebre José Joaquim Seabra. Professor, político, jurista, participou do processo de promulgação das duas primeiras constituições republicanas, a de 1891 e a de 1934, e governou a Bahia por 2 períodos, em 1912
a 1916 e de 1920 a 1924. Sua posse no primeiro mandato foi marcada pelo traumático bombardeio de Salvador em 10 de janeiro de 1912. Ato extremo que buscou evitar o plano de transferência da capital da Bahia para Jequié e o adiamento das eleições. A cadeira 18 foi ocupada a seguir por Augusto Alexandre Machado, professor de História da Civilização no Ginásio da Bahia. Seu trabalho docente alcançaria êxito formidável na cadeira de Economia e Finanças na Faculdade de Direito da Universidade Federal da Bahia. Foi um intelectual ouvido e respeitado em todo o país, mas sua importância não impedia que seus contemporâneos o tratassem afetivamente por Machadinho. Foi, de certo modo, pelo que contam, um homem do palco, porque era como palco que tratava a sala de aula. Tinha fama de grande orador e a todos impactava com sua eloquência rebuscada, inspirada em Rui Barbosa. O terceiro titular da cadeira 18 foi Dom Avelar Brandão Vilela. Alagoano de Viçosa, estudou nos seminários de Maceió e Aracaju e ordenou-se padre em 1935. Secretariou a Diocese de Aracaju, fundou a Ação Católica em Sergipe e, em 1946, foi indicado pelo Papa Pio XII para bispo de Petrolina, no interior de Pernambuco. 10 anos depois, nomeado arcebispo metropolitano de Teresina, transferiu-se para o Piauí. No governo João Goulart, ficou conhecido no interior do estado por pregar a reforma agrária e defender o plano de educação de base. Em 1964, foi eleito vice-presidente do Conselho Episcopal Latino-Americano, CELAM, um dos mais importantes organismos da Igreja Católica na América Latina. Foi um dos mais ativos padres da Confederação Nacional dos Bispos do Brasil, CNBB, onde ocupou a vice-presidência em 1971. Um ponto alto de sua carreira ocorreu em 1968, quando dirigiu a Assembleia Geral do Conselho Episcopal Latino-Americano, em Medellín, Colômbia. Instalada pelo próprio Papa Paulo VI, a reunião produziu vasta documentação que repercutiu mundialmente e levantou intensos debates acerca da abertura da Igreja para opções sociais e políticas consideradas ousadas. Dom Avelar, no entanto, manteve-se equidistante dos polos de radicalização dentro e fora da Igreja, ainda que nos debates de Medellín tenha defendido a participação da Igreja na luta em favor dos povos subdesenvolvidos, pois, ao mesmo tempo, condenava ações violentas ou extremistas. No dia 30 de maio de 1971, Dom Avelar assumiu o cargo de arcebispo da Bahia. Na cerimônia de posse, pediu que fosse entoado o hino ao Senhor do Bonfim, obra composta em 1923 por João Antônio Vanderlei e pelo poeta Arthur de Sales, que foi membro desta casa onde ocupou a cadeira número 3. Glória a ti neste dia de glória, glória a ti, Redentor, que há 100 anos nossos pais conduziste a vitória pelos mares e campos baianos. Desta sagrada colina, mansão da misericórdia, dá-nos a graça divina da justiça e da concórdia. O ocupante imediato da cadeira 18, meu antecessor, foi o professor Valdir Freitas Oliveira. Soteropolitano, fez seus estudos primários em casa e cursou o ginásio no Instituto Baiano de Ensino e o curso colegial no curso clássico do então chamado Colégio da Bahia, hoje o Colégio Central da Bahia. Graduou-se pela Faculdade de Direito da Universidade Federal da Bahia em 1950 e, 5 anos depois, obteve ali os graus de bacharel e licenciado em Geografia e História pela Faculdade de Filosofia e Ciências Humanas. Em junho de 1959, licenciou-se em Geografia Humana e Econômica
pela Faculdade de Letras da Universidade de Estrasburgo, na França. Após trabalhar na rede estadual de ensino, passou a integrar o corpo docente na Faculdade de Filosofia e Ciências Humanas, na UFBA, em 1956. Na universidade, exerceu o cargo de diretor de 1961 a 1972, do Centro de Estudos Afro-Orientais, do qual foi um dos seus fundadores ao lado do professor Agostinho da Silva, em 1959. Em 1972, foi transferido para a Faculdade de Filosofia, onde ensinou até a sua aposentadoria, além de dar aulas em diversos colégios de Salvador e na Universidade Católica Valdir Freitas de Oliveira. Exerceu o jornalismo como colaborador em A Tarde no Jornal da Bahia. Foi eleito para esta academia no dia 28 de junho de 1987, passando a ocupar a cadeira 18. O Centro de Estudos Afro-Orientais foi o mais ativo centro de formação de africanistas no Brasil. Montou uma biblioteca especializada, promoveu cursos de extensão sobre a história, a geografia, a sociologia e a economia da África, e criou intercâmbio de pesquisadores entre o Brasil e países africanos. Entre as atividades que desenvolveu, destaca-se a criação, em 1965, da revista Afro-Ásia. A fundação de um centro dedicado a estudos africanos na Bahia veio ao encontro de um antigo desejo de compreender a origem africana nas expressões da cultura baiana, principalmente na religiosidade. Entre seus pesquisadores estavam nomes fundamentais, como o próprio professor Valdir Freitas Oliveira, os professores Vivaldo da Costa Lima e Guilherme de Souza Castro, naquela época jovens investigadores com diferentes formações acadêmicas. Entre eles, destaco Ieda Pessoa de Castro, não apenas por ser membro desta casa, na qual ocupa a cadeira 11, mas pelo meu privilégio de ter com ela um convívio amigável e uma proximidade familiar. Assim, pude desfrutar de sua sabedoria e ouvir suas histórias encantadas sobre a África, onde viveu e se doutorou em línguas africanas. Sem que eu tenha conhecido o professor Valdir Freitas Oliveira, estivemos próximos na medida em que fomos contemporâneos do magnífico quadro cultural que teve como centro irradiador a Universidade Federal da Bahia, na administração do reitor Edgar Santos. Venho a esta casa com a esperança de dar continuidade a esta tradição de guerreiros, mas, como todos sabem, venho de outras paragens. A canção popular no Brasil sempre teve uma força e uma penetração incomuns. Eu sou uma cantora brasileira e sei como a música pode atingir o povo brasileiro em todas as áreas. Encontrei no meu caminho mestres de teatro que entenderam que a minha expressão mais completa pedia que a literatura estivesse em par com a música. Fui criada numa casa onde poesia e música eram naturais como respirar. Meu pai gostava de poesia e seus amigos mais próximos eram poetas santamarenses. Minha mãe trazia de sua infância, vivida em casarões de usinas de cana-de-açúcar, o drama e o canto. Cresci ouvindo trechos de Arias de Norma, na linda voz de minha mãe, e as marchinhas de carnaval de Carmen Miranda. Como caçula, pude ouvir distraidamente todos os grandes compositores, cantores e cantoras do Brasil daquela época. Caetano, meu irmão, acima de mim, me traduzia o que ele ouvia e as minhas próprias escolhas. Caetano sempre foi meu guia e mestre do meu barco. Foram essenciais na minha formação a Escola de Teatro de Martim Gonçalves, a Escola de Dança com as aulas e apresentações da professora Lia Robato, que nesta casa ocupa a cadeira número 15, bem como a presença marcante de Maria Laís Salgado Góes, aluna de Anka Rudzka, bailarina e coreógrafa polonesa que fundou a Escola de Dança de Salvador. O inovador João Augusto, do Teatro dos Novos, com autores e ritos brasileiros.
A Bahia reinventada nas palavras de Jorge Amado e Zélia Gattai, que aqui ocuparam a cadeira número 21. Os traços de Caribé, a geometria viva de Mário Cravo, a música deslumbrante e eterna de Dorival Caymmi, mestre de todos nós, Dona Lina Bard e sua arquitetura, Glauber Rocha e seu cinema revolucionário, o samba de roda de Santo Amaro, o candomblé de caboclo de Santo Amaro, e Dona Edith do Prato, a força e a doçura de minha amada e saudosa mãe menininha do Gantuá. Enfim, tudo o que li, tudo o que vi, tudo o que vivi. Acima de tudo isso, minha devoção à Nossa Senhora da Purificação, desde menina, e mais tarde a Santa Bárbara, quando descobri que no sincretismo é o meu orixá Iansã. Fui feita na Bahia, num terreiro de Oxum, os tambores sagrados bateram para mim. Me banhei com guiné, alfazeme, dandá, defumei com quarobe, juim. De pano da costa batizei no Bonfim. Um velho preto alaqueto me disse que foi lá de Queto que eu vim. Eu já vim predestinada para cantar assim. Versos do grande compositor Roque Ferreira. Natural de Santo Amaro da Purificação, foi lá que fiz o curso primário no convento Nossa Senhora dos Humildes, até fazer admissão para o ginásio. Em 1960, vim para Salvador com meu irmão Caetano para estudarmos no Colégio Severino Vieira. Vim sem meu pai e minha mãe, e eu simplesmente não entendia o motivo de eu estar longe deles. Foi um afastamento muito difícil para mim. Quem passou a substituí-los, de certo modo, foi nossa irmã, Nicinha, enviada por meu pai para cuidar de nós. Dois irmãos já moravam aqui, Roberto e Rodrigo. Eu acordava às 6 horas da manhã, tomava meu café, vestia minha farda e chegava pontualmente às 7 horas no colégio. Mas por volta das 10, já estava na rua. Ia com minhas amigas para a Cidade Baixa comer ostras ou ia ao cinema na matinal, mas principalmente para espiar pelas grades as aulas de concentração de esgrima nos jardins da Escola de Teatro da Bahia. Eu me sentia estranha na escola, ainda que gostasse das pessoas, dos professores, e eles gostassem muito de mim. Nas provas de matemática, eu tirava 0, devolvia as provas assim que recebia, dizia, não adianta, não sei nada. Mas gostava muito de geografia, história, ciência, geometria e, claro, português. Só que eu entendia muito rápido e não queria permanecer ali, sentada, presa. Eu não via sentido naquilo. Ainda de Santo Amaro, onde cheguei a fazer o primeiro ano ginasial, trago boas recordações das aulas de história com o professor Ed Souza, assim como tenho excelentes lembranças do professor Nestor de Oliveira, que nos ensinava a ler poemas, a estudar os temas, as métricas, as rimas. Mas minha primeira aproximação com a poesia aconteceu em casa. Meu pai era amante dos versos, tinha amigos poetas que frequentavam nossa casa, entre eles os próprios professores Édio e Nestor. Lembro-me bem de meu pai recitando pelos corredores os poemas que sabia de cor. Um dos seus preferidos era o soneto Lúcia, da autoria de Arthur de Sales, o mesmo que compôs os versos do hino ao glorioso Senhor do Bonfim. Lúcia chegou quando do inverno o tredo vento agitava o coqueiral vetusto. Vinha ofegante, pálida de susto, trêmula de medo. Ah, quanto beijo e quanto riso ledo deu-me o seu lábio rúbido e venusto. Quanto divino sentimento augusto, quanto infantil segredo. Lúcia partiu e aquele riso doce Lúcia levou. A casa transformou-se num sepulcral degredo. Se o vento agita o coqueiral vetusto, ainda a recordo, pálida de susto, trêmula de medo. Às vezes o professor Nestor pedia que eu lesse poemas na classe. Eu gostava de ler,
Subia no praticável, no qual os professores davam aula e não me intimidava. Ao contrário, muito cedo, fui atraída pelo palco. Havia um forte ambiente musical em minha casa, mas eu queria ser atriz. As cantoras e os cantores estavam mais ligados ao rádio, ao disco, e eu queria o palco. Podia ser no circo, outra grande paixão minha. Todo mundo vai ao circo, menos eu. Como pagar ingresso se eu não tenho nada, fico de fora escutando a gargalhada. Versos do nosso grande Batatinha, compositor que confiou a minha voz, suas magníficas composições. O palco, prazeroso e fascinante, ainda que modesto, esteve muito presente em minha infância, parte considerável do espírito gregário do ambiente familiar, se desenvolvia em nossa casa nos palcos que improvisávamos. Para melhor descrever o quadro, tomo as palavras de minha irmã, a poeta Mabel Veloso, que também foi minha professora. Ela foi minha professora em Santo Amaro. Conta Mabel. Nós brincávamos de drama no quintal. Se chovia, o palco passava a ser a escada do corredor. Rodrigo dirigia as cenas, mãe Canô dava os lençóis para a cortina, meu pai ajeitava o arame, o cenário era o araçazeiro, ou os degraus, dependia do tempo. Cantos, danças, monólogos, diálogos, de tudo apresentávamos um pouco. Bob, nosso irmão Roberto, falava alto o texto e era sucesso, representando o doutor. Dá licença, senhorita, pode entrar, senhor doutor. Hoje à tarde está bonita, seu chapéu, faça o favor. Caetano fazia música, tocava com os copos, com água, uns mais cheios que outros, e o som controlado por ele nos encantava. Betânia tocava bongô e cantava, às vezes, Feiticeira com uma Rosa. Cada um no seu papel, todos artistas principais, aos olhos da plateia, formada por meu pai, minha mãe, minha Daia, minha Dete, minha Inha, minha Teco. Mudam-se os tempos, mas algumas vontades permanecem. Fui para o Rio de Janeiro em 65 para estrear a Opinião, substituindo Nara Leão. A mão que me acolheu na cidade foi a de Tereza Aragão. Grande conhecedora de música popular, produtora, militante política, foi uma das fundadoras do Teatro Opinião em 1964. Apaixonada por Proust, personagem exuberante, generosa, acolhedora e, para mim, a perfeita tradução da palavra amizade. Casada com o poeta Ferreira Goulart, era uma linda carioca da gema que me apresentou a intelectualidade local. Escritores, autores, diretores, atores, entre eles Vinícius de Moraes, de quem fiquei próxima já em nosso primeiro encontro. Ele foi uma espécie de pai para mim. Quis logo conhecer sua poesia. De tudo ao meu amor, serei atento antes, com tal zelo e sempre tanto, que mesmo em face do maior encanto, dele se encante mais meu pensamento. Vinícius foi me dando sugestões, orientações, me educando musicalmente, e disse que eu deveria assistir à peça Dois Perdidos numa Noite Suja, de Plínio Marcos, com Fausto e Arape. Foi o que fiz. E quando vi Fausto no palco, entendi o que era ser ator, o que era representar. Compreendi o teatro e seu fundamento. Desse modo, eu o quis imediatamente, como mestre e como amigo. E, de fato, ficamos muito próximos. Ele me ensinou tudo. Depois da temporada com Opinião, quando quis fazer um espetáculo meu, eu o convidei para a direção e ele aceitou meu convite. Nasceu desse modo Comigo Me Desavim, um espetáculo de música realmente teatral, com direção de Fausto Arape, que estreou no dia 11 de outubro de 1967, uma quarta-feira, no Teatro Brigitte Blaire, em Copacabana, onde ficou em cartaz por muito, muito tempo. A banda era formada por Rosinha de Valença e pelo Terra Trio. O título veio de um poema de Sá de Miranda, poeta português do século XVI. Eu não me lembro bem de como conheci esse texto, mas creio que foi João Augusto, o brilhante diretor do Teatro dos Novos, que me mostrou aqueles versos de Sá de Miranda, porque ele me apresentava muitas coisas, literatura, jazz, teatro e poesia. Mas recordo perfeitamente do quanto fiquei apaixonada
pelo poema e de eu ter pedido a Caetano que o musicasse, pois eu queria cantar aqueles versos. E ele entendeu, atendeu ao meu pedido. Do mesmo modo, lembro de quando, tempos depois, cantei para o Fauzi o poema musicado, e ele disse: você vai cantar no show e vai se chamar Comigo Me Desavim. Foi o que aconteceu. Comigo me desavim, sou posto em todo perigo, não posso viver comigo, nem posso fugir de mim. Com dor de todos fugia meu coração que padece, agora já fugiria de mim, se de mim pudesse. Qual deverá ser o fim da triste vida que sigo, pois que trago a mim comigo, grande inimigo de mim. Foi em Comigo Me Desavim que li pela primeira vez num palco um texto de Clarice Lispector. Fauzi era muito próximo dela, e uma das primeiras coisas que ele sugeriu para o espetáculo foi a leitura de Mineirinho, crônica que Clarice tinha publicado poucos anos antes, em 1962, na revista Senhor. O texto trata da morte de um criminoso que a polícia do Rio de Janeiro executou com 13 tiros. Clarice escreve: a primeira lei, a que protege corpo e vida insubstituíveis, é de que não matarás. Ela é a minha maior garantia. Assim não me matam. Porque eu não quero morrer, e assim não me deixam matar, porque ter matado será escuridão para mim. Esta é a lei. Mas há alguma coisa que, se me faz ouvir o primeiro e o segundo tiro, com um alívio de segurança, no terceiro me deixa alerta, no quarto desassossegada, o quinto e o sexto me cobrem de vergonha, o sétimo e o oitavo eu ouço com o coração batendo de horror, no nono e no décimo minha boca está trêmula, no décimo primeiro digo em espanto o nome de Deus, no décimo segundo chamo meu irmão, o décimo terceiro tiro me assassina, porque eu sou o outro, porque eu quero ser o outro. Li aqui. Eu li aqui apenas um trecho do início do texto, mas em Comigo Me Desavim, a pedido do Fauzi, li na íntegra o longo e belíssimo texto de Clarice. E esse momento se tornou o mais impactante do show. Não pretendo desfiar aqui toda a minha carreira, os discos, os espetáculos, nem teria como nomear todos aqueles que colaboraram comigo ao longo dos anos e a quem devo tanto. Parece incontornável, no entanto, falar de um espetáculo de 1971 que marcou de modo decisivo minha vida no palco e definiu mais claramente a aliança que venho fazendo entre a música e a literatura. Rosa dos Ventos, Show Encantado. Tudo que alguns anos antes, em Comigo Me Desavim, havia definido o meu modo de cantar e de me apresentar, a dramaturgia, o trabalho, a intuição, a música, a poesia, a palavra e o gesto, chegou ali a seu ponto mais concentrado, mais experimental, mais libertador. Roteiro, cenário, arranjos, tudo se tornou realmente mágico. Não devo me alongar e nem posso traduzir em palavras o que significou Rosa dos Ventos em minha carreira e em minha vida. Foi um espetáculo marcante também para outros artistas, pois definiu de modo novo, um modo novo de aliar ao canto a dramaticidade e o texto falado. Mas nos termos dessa cerimônia de posse, quero assinalar apenas que ali esteve presente de modo muito especial, mais uma vez, Clarice Lispector, e o que ali se consagrou minha proximidade com a obra de Fernando Pessoa. Mestre, meu mestre querido, a quem nenhuma coisa feriu, nem doeu, nem perturbou, seguro como um sol fazendo o seu dia involuntariamente natural, como um dia mostrando tudo, meu mestre, meu coração não aprendeu a tua serenidade. Meu coração não aprendeu nada, meu coração não é nada, meu coração está perdido. Depois, mas por que é que ensinaste a clareza da vista, se não me podias ensinar a ter a alma com que era ver clara? Por que é que me chamaste para o alto dos montes, se eu, criança das cidades do vale,
não sabia respirar. Meu amor pela obra de Fernando Pessoa e a declaração pública desse amor dura já algumas décadas. Para a maior glória de minha alegria, essa permanente admiração foi além da leitura de discos e espetáculos musicais. Em 2013, tive a honra de dividir com a professora Cleonice Berardinelli, grande especialista na obra pessoana, uma mesa na FLIP, Festa Literária Internacional de Paraty. No ano seguinte, essa celebração da obra de Fernando Pessoa foi filmada em estúdio com uma pequena plateia. O filme, que ganhou o nome O Vento Lá Fora, registra os ensaios para a leitura, conversas entre mim e Dona Cléo e a nossa apresentação para o público que nos assistia. Nós, duas mulheres, duas brasileiras, uma professora e uma cantora, histórias e vidas diversas, partilhando um mesmo entusiasmo, um mesmo espanto. Nesta vida em que sou meu sono, não sou meu dono, quem sou é quem me ignora e vive através dessa névoa que sou eu. Todas as vidas que outrora tive numa só vida. Mar sou, baixo marulho ao alto rujo, mas minha cor vem do meu alto céu e só me encontro quando de mim fujo. Muito antes, em 2009, já havia convocado Fernando Pessoa para que se unisse a outros criadores da língua portuguesa, como Jorge de Lima, Patativa do Assaré, Manuel Bandeira, José Craveirinha, Euclides da Cunha, Carlos Drummond de Andrade, o Ali Salomão, Castro Alves e outros. No espetáculo Betânia e as Palavras, dentro do projeto Sentimentos do Mundo, criado pela Universidade Federal de Minas Gerais, a mesma UFMG publicou em 2015 um belíssimo livro, Caderno de Poesias, que reúne os poemas de minha leitura. Se o dia de hoje não é apenas um sonho, devo muito, repito, a Fauzi Harape, mas também a outros nomes que me mantiveram firme no palco, que me compreenderam e compreenderam que a música não me bastava, que eu precisava de um complemento para me expressar, para dizer o meu pensamento, ou melhor, o meu modo de ser mais completo. Seria preciso lembrar meus outros mestres de teatro: Alvinho Guimarães, Isabel Câmara, Augusto Boal, Ferreira Goulart, Flávio Império, Bibi Ferreira, Bia Lessa, mas também os autores que me tocam, me comovem, brasileiros como Castro Alves, Guimarães Rosa, Graciliano Ramos, Manuel Bandeira, repentistas nordestinos de modo geral, mas também de outros Brasis, como Mário de Andrade, Paulo Leminski e Mário Quintana, ou portugueses como José Régio, Antônio Ramos Rosa, Eugênio de Andrade e Sofia de Melo Brainer Anderson. Também seria preciso reverenciar todos os poetas da canção que me traduziram e que eu traduzi no meu canto. A lista praticamente não teria fim, mas começaria com Caetano Veloso e Chico Buarque. E sendo uma lista impraticável, não faço senão usar os nomes desses dois poetas como modo de saudar o compositor popular. Numa festa imodesta como esta, vamos homenagear todo aquele que nos empresta sua festa, construindo coisas para se cantar. E como se trata de uma festa imodesta, não posso deixar de registrar outras homenagens que muito me lisonjearam e me deram alegrias que ecoam no dia de hoje. Em 2016, a Estação Primeira de Mangueira desfilou no Carnaval do Rio de Janeiro com o enredo Maria Bethânia, a Menina dos Olhos de Oiá, com o qual se sagrou campeã. No mesmo ano, a Universidade Federal da Bahia, na figura de seu reitor, o professor João Carlos Salles, que nesta casa ocupa a cadeira 32, concedeu a mim o título de doutor honoris causa, alegando minha contribuição para a música e a literatura brasileiras. Segundo a UFBA, a autoria do título foi proposta inicialmente pela Faculdade de Arquitetura e das Escolas de Belas Artes, Teatro, Dança e Música da Universidade, que completava naquele ano 70 anos, a mesma idade da homenageada. O ano de 2016 foi realmente especial. No dia 9 de outubro, desembarquei em Maputo, Moçambique,
para uma apresentação ao vivo, na qual li textos em poesia e prosa, e recebi dois grandes escritores, Mia Couto, moçambicano, e José Eduardo Agualusa, angolano. Desse encontro emocionante resultou um documentário que trata da minha relação com escritores de nossa vasta língua portuguesa. O filme ganhou o título Caringana, Licença para Cantar, Contar, e foi realizado em parceria com a CPLP, Comunidade dos Países de Língua Portuguesa. Há belas participações de escritores e escritoras como Paulina Chiziane, Calane da Silva, Gilberto Matucci, Lourenço do Rosário e Nathaniel Nigonami. Além de imagens da gente bonita de Moçambique, com suas falas, danças, cantos, vestimentas, sorrisos, um jeito recôncavo de ser e estar. Foi também em 2016 que meu trabalho com a literatura foi em direção a um público maior com o programa de televisão Poesia e Prosa, composto por 8 episódios, contando com a colaboração de convidados ilustríssimos, o programa se voltou para a vida e a obra de Clarice Lispector, Guimarães Rosa, João Cabral de Melo Neto, Castro Alves, Ariano Suassuna, Carlos Drummond de Andrade, Vinícius de Moraes e o Ali Salomão. Mas o que me toca de modo muito especial é poder ver o quanto meu trabalho com música e literatura pode ir além dos espetáculos e discos, indo alcançar as salas de aula, sobretudo as do ensino público. É, sem dúvida, algo que eu não poderia prever. A surpresa confirma, no entanto, certos rumos de minha carreira, nos quais se confundem a arte e a cidadania, sem dogmas, sem ideologia, apenas verdade e um senso ético que deve estar na base de todo gesto criador. Um belo exemplo é o projeto Brasileirinho, desenvolvido desde 2006, na zona oeste da cidade do Rio de Janeiro, no Colégio Estadual Vicente Januzzi. É uma iniciativa da professora de História, Vânia Correia Pinto, que se propõe a criar relações entre a Declaração Universal dos Direitos Humanos e a vivência diária na escola. O trabalho tem como base o repertório do álbum Brasileirinho. A inovação é o uso da música como estratégia e ferramenta para chegar a vivências que despertem sentimentos opostos à violência, ao descaso, à competição e ao preconceito. Trata-se, como diz a professora Vânia, de reaprender valores através da música. Para isso, os alunos estudam o repertório, analisam as letras, debatem em sala, pesquisam sobre os temas das canções, escrevem poemas, pensam atividades variadas, e tudo culmina num espetáculo inteiramente montado por eles e apresentado para toda a escola. Sou madrinha entusiasmada do projeto desde o início. Estive com os alunos em vários momentos. Muitos foram conhecer o trabalho realizado na gravadora, assistiram a shows. Em 2020, participaram da exposição Maria de Todos Nós, no Paço Imperial, no Rio de Janeiro, que comemorou meus 50 anos de carreira. A professora Vânia já esteve mais de uma vez na UFBA para fazer palestra sobre o projeto. Desde o primeiro semestre de 2017, a Escola Estadual Ministro Jarbas Passarinho, localizada em Camaragibe, em Pernambuco, realiza o projeto Doutora Maricotinha, Poesia da Teoria Prática, iniciativa que trata a poesia como intervenção social e a literatura como acesso à cidadania. O projeto não nasceu como um grande plano educacional elaborado em gabinete. Foi ao contrário, criado em sala de aula por uma professora, Ana Cláudia Xavier, e seus alunos. O projeto, que envolve estudantes dos ensinos fundamental e médio, é inspirado em meus trabalhos com música e poesia. São tratados em aula aspectos de forma e conteúdo dos textos, bem como a interpretação na fala e no canto. O sucesso da iniciativa fez com que outras escolas, incluindo as redes municipal e privada, passassem a utilizar o projeto. Além disso, Doutora Maricotinha ganhou vários prêmios, como o Educador Nota 10, em 2017. Também foi reconhecido pela Organização das Nações Unidas, ONU, e tem sido apresentado em encontros educacionais dentro e fora do Brasil. Segundo a professora Ana Cláudia Xavier, a poesia estava esquecida dentro das salas de aula e as bibliotecas precisavam ser ocupadas.
Foi então que surgiu a ideia de levar os estudantes para dentro das bibliotecas e mostrar a eles o poder da poesia e da literatura através de uma cantora popular. Doutora Maricotinha, a poesia da teoria prática é uma ação inovadora, transformadora, que considero um dos mais belos e importantes trabalhos já realizados com minha obra. Outra iniciativa que me enche de satisfação também vem de Camaragibe. Lá na Escola Municipal 15 de Novembro, a professora Aldaci Maria trabalha com educação infantil, primeira etapa do ensino básico, voltado para crianças de até 5 anos de idade. É o momento em que se desenvolvem atividades lúdicas como forma de promover o aprendizado e o desenvolvimento cognitivo, motor, social, emocional e físico. Em 2015, a professora Aldaci Maria criou o projeto Betânia Fulozinha, que culminou num jornalzinho chamado Isso é Onça, feito pela turma do 4º ano da educação infantil, que divulga a cada bimestre as invenções, brincadeiras, desenhos e falas de crianças, bem como o contato delas com diferentes linguagens. O nome do jornal faz referência à canção Moda da Onça, tema popular adaptado por Paulo Vanzolini. Eu sempre entendi que havia algo infantil nessa moda caipira. Um Brasil de um jeito criança. A nossa poesia é uma só e eu não vejo razão para separar. Todo o conhecimento que está cá foi trazido dentro de um só mocó e, ao chegar aqui, abriram um nó. E foi como se ela saísse do ovo. A poesia recebeu sangue novo, elementos deveras salutares. Os nomes dos poetas populares deveriam estar na boca do povo. Os livros que vieram para cá, O Lunário e a Missão Abreviada, A Donzela Teodora e a Fábula, obrigaram o sertão a estudar. De repente começaram a rimar, a criar um sistema todo novo. O diabo deixou de ser um estorvo e o boi ocupou outros lugares. Os nomes dos poetas populares deveriam estar na boca do povo. No contexto de uma sala de aula, não estarem esses nomes me dá pena. A escola devia ensinar para o aluno não me achar um bobo sem saber que os nomes que eu louvo são vates de muitas qualidades. O aluno devia bater palma, saber de cada um o nome todo, se sentir satisfeito e orgulhoso e falar deles para os de menor idade, os nomes dos poetas populares. Mas não posso nem quero falar de poetas populares sem deixar assinalado o nome de Violeta Arraes. Foi ela, minha grande amiga, que me deu a conhecer a poesia do sertão. Viola, como eu a chamava, era uma escola. Com ela, eu e qualquer um que ela acolhesse, e não eram poucos, entrávamos em contato com os mais altos ensinamentos. Escola da vida e do viver, voltada para os problemas éticos, políticos e estéticos da realidade brasileira. Escola que ensinava a largar a estreiteza provinciana, ao mesmo tempo em que orientava na direção de um aprofundamento das identidades regionais. Cariri e Paris, Viola, cidadã brasileira, alma do tamanho do mundo, poesia do sertão. Esta nobre casa, construída por homens e mulheres dedicados à literatura, ao conhecimento, ao ensino, decidiu me acolher na cadeira 18, alegando que sou uma defensora das letras. Aceito com um misto de humildade e altivez o qualificativo, porque sim, em toda a minha longa vida de trabalho, tentei e ainda tento defender do meu púlpito, que é o palco, a literatura, a poesia escrita e cantada, a palavra em todas as suas dimensões. Não há como expressar de modo satisfatório minha emoção e minha gratidão no dia de hoje ao tomar assento nesta casa tão ilustre. Gostaria de falar longamente da Bahia, do Recôncavo, de Santo Amaro da Purificação, do Rio de Janeiro, onde vivo desde 65, de todo o Nordeste do Brasil, enfim. Seria preciso citar um número sem fim de pessoas, registrar ainda que, de passagem, uma série infinita de fatos que vem à memória num momento como esse, quando uma espécie de retrospectiva parece se impor como uma música que surge na memória. Mas quando há muito a dizer, sempre nos toma a sensação de que se disse muito pouco e que o essencial é algo do qual nos aproximamos sem tocá-lo de verdade. Hoje é um dia especial.
Esta casa está recebendo em primeiro lugar uma mulher, está reconhecendo os poderosos laços entre música e literatura, está dignificando um trabalho que não se dá nos livros ou nas universidades, mas nos palcos, nos discos, no rádio, sem pouso, sem repouso, numa bela e mágica corda bamba, como se a menina de Santo Amaro tivesse, enfim, realizado o seu sonho, ser trapezista. Poderia resumir tudo o que disse e tudo o que deixei de dizer, reafirmando meu júbilo por estar nesta casa, na Academia de Letras da Bahia. Para mim, a importância de tamanha honraria é exatamente esta: ser uma distinção da terra onde eu nasci, como se eu estivesse sendo recebida em festa pelo lugar de onde, na verdade, nunca saí. A Bahia, estação primeira do Brasil. Obrigado, senhor. Muito, muito obrigado. Obrigado. Muito obrigada. Obrigado a todos. Discurso grande. Agora eu desço. Eu agradeço à nova acadêmica por ter pronunciado um dos mais belos discursos que já ouvimos aqui. Não é? Fico muito feliz e tenho a confirmação de que estamos recebendo não só uma grande cantora, mas uma mulher de uma sensibilidade lírica, poética extraordinária, que enobrece esta casa, e ela acabou de fazer, não é, um passeio pela literatura tão bonito como poucas vezes ouvi. Muito obrigado, querida Maria Bethânia. E, neste momento, eu peço ao acadêmico Paulo Costa Lima que se dirija à tribuna para pronunciar, em nome do nosso sodalício, o discurso de recepção à Maria Bethânia. Serra, presidente dessa casa, ex-mo senhor Geraldo Júnior, vice-governador da Bahia, aqui representando o governador, magnífico reitor, professor Paulo Miguês, ex-mo senhora Ângela Guimarães, secretária da CEPROME, e esta senhora, reverendíssima mãe Ângela, do terreiro do Gantuá. Saudando a mesa, eu quero saudar todas as pessoas presentes, muitos amigos, autoridades, autoridades acadêmicas, autoridades políticas, intelectuais e amantes dessa força da natureza que nós estamos acolhendo hoje. Maria Bethânia, eu vou pedir licença, senhora. Vou fazer uma... tem aquela música, né, de Caetano, Beta, Beta, Bethânia, Beta, Beta, Bethânia, Beta, Bethânia, Bethânia, Beta, Bethânia, Bethânia, Beta, Bethânia, Bethânia, taco, traco, tum, traco, tum, traco, traco, tum, traco, tum. É o Daró. O quebra-louça tá no nome da moça. Eu amo a voz e o jeito que a voz canta a canção, o jeito que a voz vive a canção, na verdade, o jeito que a canção vive na voz. A voz se faz canção, a voz é o cérebro que inventa a canção e, ao mesmo tempo, o coração que faz o meu bater junto.
olhos nos olhos, ouvindo Maria Bethânia, me transformo em canção. Me peguei imaginando a vastidão do Brasil na escuridão da noite, uma luzinha que acendia em cada lugar que a voz de Bethânia era ouvida. E aos poucos foram surgindo luzes em todos os recantos, lá nos vilarejos, na beira dos rios da Amazônia, no Planalto Central e por toda a costa brasileira. Em pouco tempo já eram milhões de pontos de luz iluminados por essa voz tão nossa, e deu para ver e deu para ouvir o Brasil em sua silhueta de seriedade, de compromisso e de amorosidade. Falar da trajetória de Maria Bethânia é como acompanhar cada um desses milhões de pontos de luz que se acendem a partir de mais de 500 canções, mais de 1.900 gravações, 50 álbuns. E, diante da enormidade desse universo, eu vou traçar um percurso de fala que prioriza a simplicidade, eu deveria mesmo dizer, a humildade do ouvir. Eu vou falar sobre o ouvir, o meu ouvir. Eu amo a voz. Mas o que é mesmo amar uma voz? Com Freira Urânia. Quando ouço a voz que amo, na verdade eu ouço a reverberação de toda uma série de objetos, voz, amor, que foram me constituindo como capaz de amar. Então, tem uma voz lá atrás e uma voz que eu amo. É um diálogo de vozes. Essa voz que eu amo expressa afetos que eu já havia sentido ou que eu desejava sentir. E põe tudo isso em movimento, faz girar. A voz que eu amo sabe coisas de mim que eu não sabia existir. E, amando-a, percebo-a faltante. Por que outra razão me chamaria? Ela me dá sentido. E, então, eu estou diante da esperança de completá-la e de completar-me com esse amor de audição. Afinal de contas, ouvir é cantar. Sussuarana, por favor. Faz três semanas que na festa de Santana o Zezé Sussuarana me chamou pra conversar. Dessa bocada nós partimos pela estrada, ninguém não dizia nada, fomos andando devagar. A noite veio, o caminho estava em meio, eu tive aquele receio que alguém nos pudesse ver. Eu quis dizer, Sussuarana, vamos embora, mas vigi Nossa Senhora, cadê boca pra dizer? Por que essa voz Sussuarana me captura? Captura nós todos? Não é por causa das marcas, eu quase diria, esse cenário de filiação a um Brasil sertão, imaginado por Ekel Tavares e Luiz Peixoto, aliás, duas flores urbanas, mas estão trabalhando essa tradução. Essa voz me captura porque essa voz ultrapassa essas marcas de cenário, desse cenário, Sussuarana, Bocada, Festa de Santana, ninguém não dizia nada, instaura uma narrativa afetiva, convincente, com mil nuances e trejeitos, né? E assim eu tenho a certeza que eu estou lá nesse ambiente do mundo tão distante. Foi mandinga, foi maleita. Vocês ouviram a arte envolvida nessas duas expressões? Tem sussurro, tem carícia. Eu, hein? Fatos não existem. A única verdade está no tom de voz. O jeito que a voz canta a canção. A voz é matriz de alteridade, né? É um outro. Ela estabelece uma distância, e essa é uma distância expressiva.
Entre tantas coisas envolvidas, a dádiva do timbre é o parâmetro mais desafiador. A pesquisa recente da percepção do timbre vocal mostra que eles nos coloca diante de uma persona. Então, ao ouvir um timbre novo, nós intuímos uma persona. Ali tem uma persona. Nós buscamos entender essa persona imaginando como essa voz, imaginando essa voz como se fosse nossa, como se estivesse soando dentro da gente. Por exemplo, a maravilha de ouvir Onde Estará o Meu Amor, de Chico César, com Chico César ao violão, é um devaneio de encantamento pela ausência e pela presença do amor, as duas coisas ao mesmo tempo. Mas como é que a voz faz essa construção? Vamos ouvir Onde Estará o Meu Amor. Como essa noite findará, o sol então rebrilhará. Estou pensando em você. Onde uma voz que se recolhe e nem quer ser ouvida, ela simplesmente precisa cantar, às vezes crescendo com a melodia. A voz brinca de estar longe e de estar perto desse amor. E é assim que o presente fica. Brinca de quase sumir e de aparecer por inteiro. E faz essa verdadeira mágica que é deixar a voz soando mesmo durante o silêncio, criando uma continuidade expressiva em nossa cabeça. E tudo isso sempre com um tom de voz mais simples, o signo da autenticidade. E a gente chora. O jeito que a voz vive a canção. A gente chora não apenas porque está ouvindo a canção, a gente chora porque está vivendo a canção. Numa cambalhota recente, na direção da fenomenologia, a teoria da música declarou secundários todos os seus objetos milenares de amor. Os intervalos, quinta, sol, quinta, quarta, terça, as escalas, os acordes, os encadeamentos, as cadências, os conjuntos, as séries dodecafônicas, tudo isso que a teoria da música sempre amou, nessa cambalhota, é declarada secundário. São declarados secundários, porque a experiência musical acontece antes de tudo isso, antes do intervalo, antes da cadência, antes da harmonia. E a voz é a experiência musical em carne viva. Os afetos não são algo que acompanham a música, né? Eles constituem a música. A música é assunto do corpo. Antes que seja qualquer coisa, precisa ser algo nosso, algo através do qual vivemos e, de certa forma, nos tornamos. A música tem valor porque eu a possuo e porque ela me possui. Deram o nome a isso o teórico Paul Clifton de possessão mútua, é o nome do conceito, mas não precisava fenomenologia nenhuma, bastava ir a um terreiro de candomblé na Bahia, porque a possessão mútua está lá o tempo todo. Mas essa direção é imprescindível para falar da pesquisa de Maria Bethânia e da pesquisa sobre Maria Bethânia. A voz que vive a canção e que possui e é possuída pela música que cria é também uma voz interpretativa. A criação é uma espécie de interpretação do mundo, não?
Cada criação inaugura uma certa perspectiva de olhar para o resto do mundo. O objeto criado olha para todo o resto, interpreta. Portanto, não estranha dizer que o trabalho de interpretação musical de Bethânia é um trabalho de interpretação daquilo que nos cerca. Via imaginário, via construções afetivas. Maria Bethânia é intérprete do Brasil, como pontua Heloísa Starling. Mas não apenas a partir... não apenas a partir de temas e contextos, de forma especial, a partir da modelagem desses imaginários que a sua construção de afetos vocais propicia. Ah, tem água. Está na hora. A voz também se envolve com o que poderíamos chamar de expansão da alteridade. Se instalar a alteridade desde o ping-pong da voz materna, isso caminha na direção da comunidade, da cultura, da sociedade. Isso cria campos de participação coletiva. A voz faz viver esses horizontes. Tem papel central em mesmo dar origem a esses âmbitos. Vamos ouvir a Rosa dos Ventos? Pois, transbordando. As forças a força das sílabas acentuadas e como elas levam a um acelerando da fala, né? Isso vai criar o efeito de que o discurso desemboca em um determinado lugar, obviamente, na amargura do mar, e desculpe a minha voz. A acentuação é a velocidade da fala numa enchente amazônica. Tem um acelerando enorme aí com essa proparoxítona, né? A explosão Atlântida. Elas são usadas como ferramentas expressivas, porque elas projetam discurso no ar, acima das nossas cabeças, e faz com que todos nós, que a gente imagine uma multidão. Aquela multidão que percebe, ainda que tarde, o seu despertar. E nem estávamos em 2022. Sem essas escolhas da voz, a multidão seria outra. Certamente pareceria bem menor, talvez apática, mas a canção pede e a voz constrói. É uma multidão que desperta, ou pelo menos que precisa despertar. Desde 1964, Maria Bethânia traduz o seu país e nos obriga a pensar em nossas contradições como nação. Se os artistas estão no mundo para cumprir a função revolucionária da arte, ela o faz com perfeição, nos lembra Marlon Silva. A criação em Bethânia se instaura, portanto, a partir da voz. Mas daí se expande para um espaço ainda mais complexo, polissêmico, como conversava com a confreira Edilene. A voz e os seus suportes harmônicos, rítmicos, melódicos, tímbricos, passa a ser a complexidade da coordenação disso tudo, né? Não é à toa que nós músicos chamamos a percussão da cozinha, né? Por causa dos sabores de timbre que saem de lá. Mas também projetada, tudo isso projetado num palco onde o corpo se desloca com toda a sua visualidade simbólica, né? Então, qual é o cerne dessa fala? Qual é o cerne da nossa questão? É a produção de conhecimento em torno da voz expressiva.
E no coração da empreitada, aquilo que eu gosto de denominar de personagem da voz. Nós não estamos falando do personagem do palco, e sim de personagens de som, que é o resultado de um mergulho de inteligência e expressividade nas relações entre verso e música. A música do próprio verso sendo uma de suas fontes mais importantes. Bom, desse núcleo saem esses muitos fios na direção dessa atuação rapsódica de Betânia, como já foi assim descrita. Uma situação paradigmática é a que encontramos na canção Olhos nos Olhos. Vamos ouvir um pedacinho? Ela, a voz, nos convence que está simplesmente pensando alto no início. Né? Quando você me deixou, meu bem. Como faz isso? Tem uma guitarra ali que tem um papel importante. Mas é um jogo virtuoso de articulação e fraseado, de respiração, como se diz em música popular. Deixa uma palavra soando e logo emenda com a próxima. Portanto, liga e separa ao mesmo tempo através da força que a voz absorve da melodia, né? Quando você me deixou, meu bem. Bom, fica assim construído um monólogo. E nós temos o privilégio de ver de fora, é como se a gente estivesse de uma janelinha de fora, vendo o mais íntimo dessa mulher em sua saga de amor. Né? E essa é uma grande novidade, uma novidade de concepção de Chico, uma novidade de construção interpretativa de Betânia, porque esse ver de fora é o que vai garantir toda a carga emocional da experiência dessa canção, poder ver uma mulher tão de perto. Mais adiante na canção, as cores se inflamam. Já não estamos no ambiente do monólogo, surgem os elementos de um diálogo que é tanto imaginário como bem real com o amante. Quero ver como me suporta ver tão feliz. Ou então, a casa é sempre sua, pode vir. A escolha que Betânia faz do tom de voz nesses últimos dois versos é inigualável, né? Daria um estudo em si. Da mesma forma que o monólogo era velado e nos dava a sensação de intimidade, aqui o diálogo é escancarado, sobe num palco e é aberto ao mundo, mesmo se fosse imaginário. Nós temos, portanto, a impressão de ver essa mulher resplandecendo de emoção. Então, a transição da intimidade para o espaço do diálogo é um sinal de virtuosismo no âmbito da construção disso que eu estou tentando falar como personagem de voz. Houve aí essa transição. Agora nós estamos diante de uma explosão, só que de forma contida, sem exagero e, portanto, mais candente ainda. E distanciamento e aproximação, mas dessa vez, não como na canção com Chico César, dessa vez de cunho narrativo, que não deixa de me lembrar o distanciamento brechtiano, né? Do teatro. Isso acende em cada um de nós, seus ouvintes, o desejo de mergulhar nessa viagem de voz. Ao ouvir Betânia, nos transformamos na canção.
o pertencer. A voz expande a alteridade, como já dissemos, e isso caminha na direção da comunidade, da cultura, da sociedade, através da construção de pertencimento. Esse é o desafio. Assume traços e feições do grande outro. O tema do pertencimento é vastíssimo na produção de Maria Bethânia. Que ela é baiana, ninguém duvida. Mas como é que vai entender essa baianidade recôncava? Eu gosto de entendê-la como vocação para o múltiplo, uma espécie de tropicalista van la lettre. Se nutre da tradição, mas se abre para percursos os mais distintos. De Carcará para Noel Rosa foi apenas um passo. E Aracy de Almeida viu ali a sucessora legítima na interpretação de Noel Rosa. E isso não é pouca coisa. Eu aqui abro um parêntese, uma lembrança. Eu e Ana Margarida, quando moramos 2 anos numa cidade universitária perto de Chicago, Champaign-Urbana, nós tínhamos 20 e poucos anos e a saudade da Bahia era enorme. A biblioteca da universidade era uma das maiores do mundo, tinha 11 andares, você podia achar qualquer coisa. Um amigo foi lá e tinha um tio que foi deputado suplente em São Paulo durante 2 meses. Ele disse, eu quero ver se essa biblioteca é boa, quero ver se tem o discurso do meu tio, deputado suplente estadual. Foi lá, estava lá o discurso. Era essa a universidade. Então, tinha disco de tudo, mas em casa a gente só tinha um toca-disco, que foi a Associação dos Estudantes Estrangeiros que nos doou, e tinha uns quartetos de cordas, Brahms, Schoenberg, e um único disco, que é de Bethânia. Essa música tirava a gente do banzo, era uma experiência tão forte ouvi-la. Aqui a voz ganha outra dimensão, né? Fala em nome da Bahia, por isso o pertencimento, né? Em nome de todo esse imaginário de ladeiras, saveiros, mulheres fortes, candomblés, é a voz que representa, que se coloca pela emissão, pela força, pela clareza, no centro do processo de construção de pertencimento. Mas eu retorno ao meu parêntese, porque a gente voltou de Chicago e nós estávamos aqui já há 1 ano somente, quando a nossa surpresa e alegria, Ana Margarida, foi convidada para integrar a banda que acompanhou Bethânia na temporada do show de inauguração do Teatro Maria Bethânia, ao violino. Permanece até hoje o encantamento com o show dela e meu, com todas as suas músicas, com os músicos de alta qualidade e, sobretudo, com a presença de Bethânia, o seu rigor na construção do espetáculo. Tudo absolutamente planejado. Profissionalismo incalculável e uma atenção especial que dedicava a cada músico. Gaída chegava falando todo dia disso. Em cada detalhe. Um dia a Bethânia atrasou, porque teve um passeio de escuna, ela atrasou 10 minutos. Ela se dirigiu a cada músico pedindo desculpas, de um em um. Isso, nós que somos músicos sabemos o valor disso. Esse foi...
O Pertencer 2. Falando de Pertencer, a gente não pode deixar de mencionar a canção Carcará. Muitos intérpretes levam tempos para descobrir sua voz, né? Ah, como se diz hoje, ah, desculpa, estou descobrindo minha voz, leva 10 anos descobrindo a voz. Descobrir uma identidade, né? Bethânia já começou daí, reinventando a identidade nordestina, e foi preciso, inclusive, modular essa voz para desconstruir uma certa visão equivocada que ia se associando a essa estreia nacional. A voz modulada em construção de pertencimento é algo que atravessa a obra de Maria Bethânia. Então, e a experiência de teatro, como ela mesma acabou de comentar, a vivência do palco se incorporou à sua pesquisa de expressividade da voz. Eu digo assim, é como se ela trouxesse o palco em si mesma, na voz, permitindo todas as construções que daí decorrem, inclusive os próprios palcos onde vai acontecer. Portanto, quando vemos Bethânia compondo mundos com os palcos que frequenta, não nos enganemos. Esses mundos são consequências de um palco originário, se a gente puder dizer isso, que está na própria voz e que, de forma muito orgânica, convoca o corpo para a brincadeira. O Pertencer 3 e último. Tudo isso ganha brilho especial na próxima canção. Essa próxima canção permite o voo sobre o tema do pertencimento, tanto a partir do que é mais íntimo e particular, a novena de Dona Canô, como a partir de uma metavisão que enxerga o grande cenário, seu espanto, suas contradições e luta. Careta, quem é você? Da areia do Saara em Roma, a dança da destemida Iara. E, claro, essa identidade recôncava que fervilha nesse samba de roda pós-moderno. Eu sou a chuva que lança.
Tinha que ser. Essa canção é demais, né? Eu, um dia ainda vou fazer uma análise profunda dela. Mas já estou interessado numa simetria que tem que... Tem um ritmo simétrico aí que vive na minha cabeça. Quem não é recôncavo e não pode ser reconvexo. Essa voz final permanece... A voz permanece intensa o tempo todo, né? Mas ela precisa ter reserva de energia para, nesse final épico, que vai ao mais agudo. E é o momento do desabafo final, né? Porque isso deve permanecer reverberando em nossa consciência. A mensagem, essa ordem mundial que nos lê a cada instante, também pode ser lida e interpretada por nós, nossas perspectivas. Na verdade, nós, recôncavos, somos a força interpretativa do mundo. E dizemos isso cantando com uma voz que sabe sambar. E essa força interpretativa é também a esperança plena do cultivo daquilo que merece ser civilização brasileira. Tanto as raízes como os diálogos com o resto do planeta. Está na canção aí essa visão. Ora, o pertencimento também poderia nos levar ao grande tema da mulher em Betânia. Mas a gente não pode esquecer que o tema da mulher em Betânia não é um subitem do discurso ou do projeto, é o projeto todo. É um estandarte visível por todos. É uma revolução feita no imaginário da sociedade brasileira, com todas as consequências políticas que isso traz e cujo peso de responsabilidade, mas também a leveza, a gente percebe em cada declaração de Betânia. A voz e a transcendência. O amor da voz também repousa sobre o fato de que há algo do inefável nessa experiência auditiva. A força da voz é algo que nos ultrapassa, é algo para o qual não temos as palavras necessárias. Walter Smetak dizia: fazer música é uma loucura, falar sobre música é uma bobagem. Mas ele escreveu 20 livros e ninguém nunca desistiu de falar sobre música, nem uma cultura, nem um tempo. Então, é uma bobagem imprescindível. E, por essa via, a do inefável e a do indizível, surge também um caminho de transcendência na direção do sagrado, né? E isso faz com que a gente vá percebendo que, em Betânia, a transcendência é muito mais do que um segmento temático. A voz de Betânia tem uma relação muito próxima com o louvor. Está envolvida com o louvor. E está a nos dizer, durante boa parte do tempo, que a voz é sagrada, que é preciso ouvir além. Oração a São Francisco. Simples fazer da própria voz uma prece. Como é que faz isso? Nessa canção, a melodia tem uma sequência que vai criando uma expectativa de crescendo, né? Uma intensificação. Então, consolar que ser consola, compreender que ser compreendido, amar. Nessa terceira segmento da sequência, já se espera esse grande clímax, que é o que 99,9% das interpretações em todos os lugares
o caminho que essas interpretações tomam, mas não com Bethânia. Bethânia pensa diferente. Ela insinua a intensificação, mas, na hora H, ela faz piano súbito e ralentando. Resultado, a sutileza se transforma numa das formas mais potentes de intensificação. Essa sutileza é uma intensificação, ao contrário, mas é uma intensificação. E assim a voz se transforma em prece. Essa é a resposta. Logo adiante, ela compensa o ouvinte e produz uma intensificação final. Que se vive! E, portanto, dá uma ideia do desenho todo. Então, não chega a deixar de lado que havia uma intensificação. Mas, brechtianamente, mais uma vez, mostrando que aquilo pode ser apresentado de outra forma e muito mais bonito, muito mais franciscano. A voz e a ancestralidade. Olha, se é para radicalizar em termos de ancestralidade, vale observar o que é que a ciência musical, a musicologia, Musikwissenschaft, se quisermos falar em alemão para ter mais credibilidade. O que é que a Musikwissenschaft sabe hoje sobre o primeiro nome que se tem registro como responsável pela criação de música e canto? Toda a pesquisa arqueológica. Ora, são os hinos aos deuses da lua. E quem é essa pessoa? É uma compositora, poeta, cantora e narradora chamada Eneduana, uma sacerdotisa dos deuses Nana e Inanna, na cidade de Ur, 2.300 anos antes de Cristo, portanto, 4.300 anos atrás. Então, se é para falar de ancestralidade ampliada, vamos lembrar desses 4 milênios cantando para a Lua. Nós somos parte dessa grande massa humana de inventores dessa transcendência sonora, e Bethânia está aqui também como representante. Agora, na direção da ancestralidade mais próxima, tem muita África no cantar de Bethânia, mas também tem muita Lisboa Velha, muito Santo Amaro, muito São Salvador, e eu escolho uma dessas perspectivas como ilustração. Na canção Oração à Mãe Menininha, o gesto principal remete a uma oscilação entre dois pontos melódicos. Tem um ponto alto, que é a sílaba ai, e um ponto baixo, que é na sílaba mãe, né? Ai, minha mãe. Portanto, é como se a canção começasse com um mergulho reverencial, uma saudação, um gemido, que vai até o fundo do peito, né? Ai, minha mãe. Entre esses dois pontos, o agudo e o grave, a canção vai se desenrolando e nós vamos ouvir como. Linda canção, linda interpretação. Não custa lembrar que essa oscilação entre esses dois pontos melódicos, um agudo e outro grave, vai gerar uma espécie de metáfora, que é uma sensação de ondulação, de onda, né? Ai, minha mãe, menininha. Está lá em cima na onda, eu chego a ver a espuminha branca. Ai, minha mãe, menininha do Ganto. A onda... É claro que Caymmi, compositor, está pensando em homenagear a mãe menininha através do seu orixá, através da onda, através das águas.
Isso está dentro da melodia. É, quando a gente ouve Bethânia, a gente vibra com a ênfase que ela coloca nesses dois pontos. A estrela mais linda, hein? Portanto, está aí toda essa metáfora construída e esse cuidado com a ancestralidade. E a onda continua. Rolou tarará, tararita, rolou que mandou. É ondinha, lá em cima. E depois... É tudo onda. Caymmi, a gente sabe, né? Agora, a coisa mais curiosa que tem é que... A gente também podia pensar em Ave, Ave, Ave Maria. Tanto dois arquétipos femininos, Nossa Senhora e Oxum, na cabeça de Caymmi. Finalizando, a dimensão macro desse cantar que mudou o Brasil. Por que a voz de Bethânia mudou o Brasil? Ora, por causa do impacto da sua presença no palco da música popular brasileira, com tudo que ela trouxe de autêntico, de representativo, mas, sobretudo, em torno de uma afirmação radical da liberdade de criação de uma individualidade que canta. No eixo móvel entre a abertura de mundos expressivos e a necessidade de cada um deles, a necessidade, a autenticidade de cada um deles, como parte imprescindível de uma interpretação do Brasil. Então, mudou o Brasil pela sua capacidade de interpretá-lo e, assim, reconstruí-lo através de sua mitopoética, como nos diz Leonardo Davino de Oliveira. Identidades e entidades, vontade de potência e terapêutica do recalque. Ao longo dos anos, Bethânia denunciou o racismo, os preconceitos sociais de gênero, as mazelas, a desigualdade, a postura típica de uma estrutura de sentimento característica de uma brasilidade revolucionária e mestiça. É o que nos diz Marlon de Souza Silva. Bethânia mudou o Brasil e continua mudando. Da estrutura de shows que entrelaçam canções e literatura, Bethânia desenvolve diretamente um trabalho de incentivo ao acesso às pérolas da literatura. A voz se faz terapeuta de uma sociedade que precisa ouvir, conhecer e pensar sobre seus próprios tesouros simbólicos. Bethânia, cantora, pesquisadora, reconhecida como doutora honoris causa pela Universidade Federal da Bahia, na gestão do reitor João Carlos Salles, e imortal da Academia de Letras da Bahia. Conclusão: a Academia canta. Quem estamos recebendo hoje, eu gostaria de enfatizar, uma pesquisadora incansável, cujo objeto tem sido a voz por quase 6 décadas, colocando em movimento um enorme programa de produção de conhecimento que abrange desde os mais tênues fios daquilo que é íntimo no campo da sensibilidade, se expande na direção da presença pública da voz, seu papel de encantamento pelo pertencimento que desperta e constrói, passa pela escolha criteriosíssima de repertórios, não custa sublinhar muito isso, e ela própria é um jongleur virtuoso pela cuidadosa costura de múltiplos campos de sentido em cada palco que ilumina, e pelo desenho do impacto de uma recepção que envolve milhões e milhões de pessoas. Uma cantora que cria com a voz e com o corpo, com a inteligência e com a libido, dando origem a uma verdadeira revolução no campo da cultura e da música popular brasileira. E, para além disso tudo, uma pessoa maravilhosa. Viva Bethânia! Thank you.
Eu agradeço a leitura prévia e comentários feitos a esse discurso pelo jornalista Antônio Moreno, pelo médico, inclusive médico da família Veloso, Dr. Paulo Boente, meu querido amigo, do acadêmico confrade Marcos Vinícius Rodrigues. E encerro aqui. Obrigado, senhora. Muito obrigado ao acadêmico Paulo Costa Lima por essa linda fala, não é? Esse discurso maravilhoso que ele acabou de fazer. Eu quero parabenizar a todos os presentes, não só a Maria Bethânia, porque todos tivemos hoje aqui, da parte de dois músicos, um festim de poesia. Muito obrigado a todos. Eu não gostaria de encerrar essa reunião, se eu pudesse, começava tudo de novo. Não é porque foi tão lindo, tão bonito, mas eu tenho que fazer isso, tenho que encerrar agradecendo a presença de todos. Quero pedir a todos que se dirijam lá para o primeiro piso para fazer uma, não é, comer alguma coisa, não é, beber alguma coisa, festejar, ter um acarajé. Agora eu vou pedir que os membros da mesa continuem aqui mais um pouquinho. E também os acadêmicos, vou pedir que os membros da mesa e os acadêmicos continuem aqui mais um pouquinho para tirar fotos com a nova acadêmica, tá bom? Então, ficam só os acadêmicos e os membros da mesa, para que a gente tire as fotos e...